Não sinto desapontá-lo, mas navios de guerra nunca transportavam cargas ou tesouros. Certo, mas acho que isso aí deve valer alguma coisa. Muito pouco. Talvez um grupo de historiadores mencione o fato no boletim informativo. Já ouviu falar no El Diablo? Se não me falha a memória, foi um navio lendário, um caso de propagação religiosa. Foi um navio espanhol que levava artefatos religiosos roubados. Oh, sim, claro. E carregava com ele uma maldição. Ah, eu não sei nada sobre essa maldição. Se eu fosse você, eu acho que não gostaria de encontrar um navio desses. A curiosidade matou o gato. Não é mesmo? É. Certo. O homem não muda mesmo, não é? Quem iria roubar coisas de uma igreja? Os ancestrais do povo desta ilha. Eu não entendi. Nem precisa. Maldade e ganância sempre me fascinaram. Já parou para pensar por que os homens maus vivem tanto tempo? Já. Se o mundo seria bem melhor sem pessoas como Gaddafi, Armin, Khomeini, por que não acontece nada com eles? Talvez nada possa ser feito. Talvez eles tenham proteção. De qualquer forma, é uma ideia bastante interessante. Sinto não poder ajudá-la sobre El Diablo.